Nesse vídeo, você irá aprender a preparar sachês perfumados. Esse sachê irá te ajudar a melhorar o ambiente de sua casa, deixando um cheirinho bem gostoso, e você não vai gastar quase nada. Pode ser utilizado na sala, nos quartos, nas gavetas e até em seu veículo, caso sinta vontade. Também é uma ótima opção para lembrancinhas do seu comércio, em festas comemorativas como aniversário, casamentos, chá de berço, bem como lembrancinhas de bebê. Você pode também vender e utilizá-los para complementar em kits e cestas. Os materiais para sua produção são fáceis de encontrar, pois utilizamos o sagu encontrado em supermercado e os outros ingredientes nas lojas de essência. Assim, utilizamos 500 gramas de sagu. O sagu é composto por amido e este absorve bem a essência e vai liberando-a lentamente, além de fixar muito bem o corante, dando colorido muito especial. 30 ml de essência aromática de sua preferência. No vídeo eu escolhi a essência de erva doce, que é calmante, reconfortante, trazendo serenidade. 60 ml de base para aromatizador, serve para fixar a essência. Pode ser utilizado também álcool de cereais, que são próprios para a produção de aromatizantes. É bom utilizar bastante corante para que possa atingir todo o sagu. Eu utilizei o corante verde para ficar a cor característica da essência de erva doce. Pano de tule para colocar o sagu aromatizado e fitas de cetim para amarrar e decorar junto com uma florzinha de papel. Saco plástico para acabamento e conservação do cheiro da essência. Antes de falar sobre o preparo, gostaria que você se inscrevesse em nosso canal e nos diga de qual cidade ou estado você é que estão vendo este vídeo. Preparo. Coloque 60 ml de base para aromatizador no recipiente e dilua os 30 ml da essência na base. Em seguida, junte os 6 ml do corante e misture bem. Utilizei copos e seringa com medidas em mililitros para dosar as quantidades corretas. Agora coloque a mistura sobre o sagu e, em seguida, misture até a cor ficar homogênea, ou seja, com todas as bolinhas coloridas. Em seguida, deixe o produto secar aberto no ambiente um pouco, por umas 2 horas. Então disponha em sachês de aproximadamente 30 gramas cada. Amarre com uma fita colorida, decorando de acordo com o seu gosto. E finalize colocando-o dentro de um saquinho plástico antes de sua utilização ou comercialização, para reter o aroma até o momento em que ele for usado. Custo dos materiais para compressão. O sagu, R$ 7,00 o pacote de 500 gramas. A essência, R$ 7,50 o vidro de 30 ml. Base para aromatizador, R$ 20,00 o litro. O corante, R$ 10,00 o vidro de 100 ml. Pano tule, R$ 5,00 o metro. Saco plástico, R$ 10,00 o pacote com 100 unidades. Fita de cetim, R$ 3,00 o metro. Florzinha de papel, R$ 34,00 o pacote com 100 unidades. Lembrando que o preço muda de acordo com a região. A receita rende cerca de 18 unidades de 35 gramas cada, sendo o custo gasto por unidade é de R$ 1,95 e o preço sugerido para a venda é de R$ 5 a R$ 6,00 a unidade. É muito importante que se inscreva no canal para nos incentivar a fazer mais vídeos como este, dar o seu gostei e compartilhar com seus amigos. Muito obrigada!